Avião da Latam colide com veículo antes de decolar e deixa 2 mortos no Peru. Voo LA 2213, envolvido no acidente, fazia rota doméstica Lima-Juliaca, informou a Latam Airlines. Aviões de passageiros colidiu com um veículo na pista do Aeroporto Internacional Jorge Chávez, no Peru, antes de decolar. Segundo a companhia aérea, 2 bombeiros que estavam no solo morreram. O avião relatou problemas com o trem de pouso. Foi atingido por um caminhão de bombeiros que entrou na pista durante o seu processo de decolagem. Veiga Valor e seu canal de notícias.